Fala pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos chegando aqui na cidade de Bariri. Bariri, que fica no estado de São Paulo, mais uma cidade aí do interior do estado de São Paulo. Vamos dar uma passada aí, principalmente na área central da cidade, conhecer também um pouco da área residencial para a gente saber mais ou menos como que é a cara da cidade. Hoje é um dia útil, é uma quinta-feira, não é feriado. Então vai dar pra gente conhecer um pouco aí da dinâmica. Pra quem tá pensando em mudar pra cá, pra quem tá querendo matar um pouco da saudade da cidade. A cidade, ela se divide em duas áreas. Tem uma parte do outro lado da rodovia e tem essa parte aqui que é onde fica o centro. Daqui a gente já consegue visualizar ali no alto a igreja matriz. Aí tem ali também uma praça da igreja, parece ter uma torre também ali. E Bariri, como eu falei, interior de São Paulo, 330 quilômetros da capital. Aqui na região de Bauru, Jaú. A cidade tem 133 anos, foi fundada lá em 1890. Está bem próximo aqui também do rio Tietê. A população estimada aí é de aproximadamente, né, 35 mil habitantes. Aqui, como eu falei, chegamos na área central. Logo aqui à esquerda tem a igreja. Deixa eu virar um pouco a câmera. A igreja matriz. O sol talvez atrapalhe um pouco. E essa é uma rua importante aqui da cidade. Continuamos aqui então no centro. Tá bem movimentado aqui o centro. Vamos descer um pouco. Aqui tem o museu que nós acabamos de passar. Como eu falei, eu vou priorizar aqui a área central, mas vou mostrar também um pouco de uma área residencial da cidade. O pessoal que sempre pergunta sobre preço de aluguel, aqui acaba sendo padrão também, né? No interior de São Paulo, tem uma outra cidade que está mais inflacionado, e aqui Bariri, acredito que está no padrão mesmo, interior de São Paulo, que não é barato, né? Não é assim tão barato. A economia gira aí principalmente em torno da agricultura, indústria, serviços. A cidade também, assim como outras que nós passamos, até o momento parece ser uma cidade limpa, ao menos nessa área que nós estamos passando agora. O pessoal tá se queixando em outros vídeos do reflexo do painel na câmera. E aí agora eu coloquei aqui um tecido escuro no painel, acredito que tá ficando melhor esses últimos vídeos agora. Vamos ver, vamos fazer um teste aí. Lembrando que se você está assistindo esse vídeo na televisão e a sua televisão é 4K, seleciona aí nas configurações, tem uma engrenagem aí na sua televisão, né? No painel, no menu do YouTube mesmo, e aí você consegue colocar em 4K, a imagem fica bem melhor em 4K.
pelo celular dá para selecionar a qualidade máxima também, não sei, mas acho que aí não fica em 4K, mas a imagem fica legal também. Pela TV, como eu falei, fica bem bonita a imagem. Então, essa aqui é uma avenida paralela, avenida principal. E aí nós vamos voltar agora para a avenida ali de cima. Eu não achei assim tanta informação aqui de Bariri. Eu vi que tem uma usina hidrelétrica até no caminho vindo para cá. E eu também achei a questão das escolas. O pessoal às vezes pensa em mudar para cá e quer saber algumas informações em relação à educação. Eu vi que a cidade tem 28 escolas, isso no total, incluindo escolas de educação infantil até o ensino médio, e públicas e privadas. São 28 escolas. Dessas 28 escolas, 15 com educação infantil, 13 com ensino fundamental, 5 escolas com ensino médio, que aí seria no primeiro ou terceiro ano do médio. Sendo que duas escolas são estaduais, 19 escolas são municipais e 7 escolas são particulares. Aqui tem uma praça com os morros. É legal. Não sei se é original essa formação aqui dos morros aqui, ou se foi construída. Parece meio que de formiga assim, mas é bonito. Aqui é a Avenida General Osório, cruzando com a Presidente Prudente. Deixa eu confirmar aqui o ano da fundação da cidade. Cidade de 1890. O presidente Prudente foi presidente um pouco depois, né? Foi a partir de 94. 1894. Na época que a cidade foi fundada, o presidente era o Deodoro. Aqui, como eu falei para vocês, já é uma área, uma característica mais residencial. O carro aqui, se for baixo, que é o nosso caso, vai ter um pouco de dificuldade, mas passa de boa, fiquem tranquilos. A gente fala de uma realidade que às vezes tem essa passagem de água é um pouco funda, dificulta um pouco, mas a gente sabe que em outras regiões assim que tem dificuldade, até mesmo no estado de São Paulo, assim, alguns bairros, principalmente cidades maiores, que tem dificuldade maior, assim, que até com a questão do asfaltamento das ruas aqui tá tranquilo. A cidade tem uma infraestrutura legal para quem está pensando assim em morar aqui. É uma cidade, pelo que eu pesquisei de índice de segurança, é uma cidade tranquila, uma cidade segura. Claro que tem problema, né? Assim como toda cidade. Aqui tem uma carreta suspensa. Lembrando, inscrevam-se no canal. E eu queria saber se você conhece alguém, de repente, da cidade que apareceu no vídeo. Marca a pessoa aí. Compartilha o vídeo com os amigos nas redes sociais também. Até hoje nunca apareceu alguém assim que no comentário falando, pô, eu apareci no vídeo, né? E vira e mexe, as pessoas aparecem, né? No dia a dia, indo pro trabalho, andando no comércio. Mas até hoje ninguém ainda comentou que apareceu em um dos meus vídeos.
Novamente, escrevam aí nos comentários da cidade que você está assistindo esse vídeo. Para a gente é legal, para saber também pelo aqui a Rua José do Patrocínio, pelo engajamento. Estamos agora chegando ao fim aqui dessa parte da cidade. E também estamos chegando ao fim do vídeo. Espero que tenha dado para vocês saberem um pouco de como que é a cara aqui da cidade de Bariri. Um beijão a todos. Tchau, tchau, pessoal.